todo dia eu tô stone, renovei meu drip ontem. Tô fazendo tanto money, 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 money. Então chamo os MC pra fazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow, aquele flow. Então chamo o JP pra fazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow, aquele flow. Então chama o Shade pra fazer aquele flow. Aquele flow, aquele flow, aquele flow, aquele flow. Quero ver, quero ver. Sangue. Quero ver, quero ver. Sangue. Cê tá ligado, cê tá de Juliette. Na minha frente eu te causo dano. Tá parecendo até o um mosquitão, mas na minha frente cê tá moscando. Não tô entendendo, mas você não faz o verso, mano. Tá ligado que essa aqui que é a proposta. Porque, mano, se você é mosca, cê tá preso, porque o seu cérebro é uma bosta. Não, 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 eu sou mosca pesado, fazendo legado perante esse beat. Eu sou mosca, eu era mosca. Só sei que cê se fudeu, eu já tornei Rashid. Mas calma que eu chego te matando. Você tá ligado que eu chego e cê não é MC no free. Eu pego o beat comendo japonesa como um Rashid. Eu sou Need for Speed. Você falou que é certo, é Rashid. Mas pra ganhar do J, achando que vai ganhar, você tá brisado, mano, então é Rashid. Ei, você não faz o de verdade, mano. Você tá ligado que agora eu tô na moral. Falo de comida japonesa e é Rashid. Por isso que nessa batalha você toma um pau. Ele é Need for Speed. Você tá ligado que eu chego aqui no achismo. Ele é Need for Speed. Ele é MC Trivago, porque é turismo. Gran, eu sou grande. Vou acabar com você. Faço ritmo e poesia. Você percebe, vagabundo, que eu tago ideia pra você não é lazer. Mano, calma lá, seu rimano é muito fraco. Sabe que você é só o recruta. Você falou de Need for Speed, mas eu sou lutador. Então é Midnight Clube da Luta, e aê? Você tá ligado agora, mano, você é nerd. Por isso não é Need for Speed. Rima pro JP, esse Need for Speed. Não, Need for Speed, cala tua boca. Que rimando hoje é coerente, huh? Porque ele tá mais para um pad. Só que ele tem o I na frente. Só que cê é muito fraco. Mas, sinceramente, seu opaco. Mas, já que você falou até de Need for Speed, hoje eu tô deslizando nesse carro. Muito barulho pra essa batalha! Ordem de rimas, quem achou que JP foi superior nesse round faz muito barulho. Diferentemente, quem achou que foi Shade faz muito barulho. JP 1-0. Agora é o Shade. Ei, ei, ei. Ó, ó, ó. Ei. Ele fala de Gran Turismo, cê é um babaca. Que eu faço freestyle aqui na função. É, realmente não falou de Gran Turismo. Você falou de outro bagulho na mão. Mas, sinceramente, faço freestyle. Percebe que hoje cate. Hoje é Gran Turismo, eu sou o carrinho. Cheio de te bate, bate. Bate, bate, mano, mas cê tá ligado que rimando agora eu te mando até pro céu. Você falou de carrinho, mano, porque eu sou MC de Minas, mano, eu sou tipo Hot Wheels. Aê, você não faz o verso de verdade, por isso nessas ideias, mano, você não cai. Na verdade, mano, é inglês, pra rimar você não tem porquê, então você é Hot Wheels. Hot why, você tá ligado, truta, que eu faço meu freestyle. Hot why, cê copia o Jalu, que eu sou um Hot Wattweiler. Mas, aqui eu chego te batendo, você tá ligado que eu faço aqui na frase. Ele é MC de Minas, se fudeu, o mineiro foi de base na primeira fase. Mas cê tá ligado, mano? JP faz o verso pesado. Tipo, tá matando esse cara, rimando já escancara, sabe, tá no improvisado. Mano, você nunca fez levada. Sabe que rimando não é incrível. Fala do Jalu que contra o JP. Mas clichê é impossível. Tá ligado? Que eu faço aqui no free. Ei, sinceramente, mano, você tá mais copiando o Jay-Z. Mas calma que eu chego fazendo. Me manda mano aqui, pode pá. Ele copia o Jay-Z, eu sou vago. Então pede desculpa pro J.A. Pede desculpa pro J.A. Mas cê tá ligado, mano, que aqui tô no proceder. Você fala do Jay-Z, então mano, me desculpa por aqui matar você. Mas aê, cê não faz o verso de verdade. Não é Jay-Z, aqui cê pede ajuda. A diferença, eu sou rapper, Jay-Z. Ele é Jay-Z, Arruda. É isso, rapaziada, vamos lá. O Shade começou. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Shade! Uou! Barulhos pra quem gostou da rima de JP! Uou! Você perdeu esse round, eu não tava aqui no primeiro. É isso, JP 2-0.